Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu vivia em um mundo de pecado, ser crente era cafona para mim. E veja só o que aconteceu, hoje sou crente e com orgulho eu canto assim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Eu sou feliz, sou muito alegre, pois eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Jesus Cristo vive em mim. Na igreja encontrei o que precisava. Aquela vida de balada não dava com nada. E hoje adoro e canto ao meu Senhor. Eita glória! Povo santo de Jesus Cristo, a paz do Senhor, povo de Deus, bom dia! Estou feliz, sou muito alegre, bom dia, alegres com o Senhor Jesus Cristo. Bom dia. Vamos pedir o pessoal para se inscrever, né amor? Inscreva-se aqui no canal e compartilhe com o maior número de pessoas possíveis. Nessa manhã maravilhosa. Deixa aqui nos comentários o seu pedido de oração, para nós orarmos pela sua vida, pela sua família. Aleluia. Hoje vamos falar, sabe sobre o quê? Sobre contenda. Olha o que diz Provérbios 26, 20. Aqui, lê aqui, amor. Sem lenha a fogueira se apaga, sem o caluniador morre a contenda. Sem lenha a fogueira se apaga, sem o caluniador acaba a contenda. Olha o que a palavra está dizendo, coisa interessante, né? Verdade. E uma grande verdade isso, meus amados, queridos irmãos, e nós queremos trazer uma palavra de Deus para a sua vida, a palavra de paz. A paz vem de Deus, né? Deus disse, deixa eu desligar aqui, amor. A palavra de Deus diz que ela é lâmpada para os nossos pés, luz para o nosso caminho, nos ensina a viver na presença de Deus. Você imagine que a contenda, quantos casamentos a contenda destruiu? Verdade. Quantas famílias perderam a paz? Quantas famílias vivem unidas e quando chega a hora de dividir a herança, acaba tudo? Aquilo que o pai e a mãe plantou a vida inteira, agora já não existe mais. Por quê? Porque estão em contenda. A família está em contenda. A natureza humana ela tem tendência para contendas e conflitos. Por causa do pecado, isso. Na vida é praticamente impossível fugir das discussões. E a melhor forma de evitar discussões e contendas é ser cheio do Espírito Santo, o Espírito de Deus. Seguir os conselhos e os ensinamentos que estão contidos na Bíblia Sagrada, na Palavra. Muitas vezes temos que aprender a manter o silêncio. Quando nós ficamos calados, nós não alimentamos as contendas. No Sermão da Montanha, Jesus Cristo disse que os pacificadores seriam chamados de filhos de Deus. Isso quer dizer que se as pessoas que procuram a paz evitam as contendas, agradam o coração de Deus. Na próxima vez que na sua vida estiver começando alguma contenda, lembre disso, os pacificadores serão chamados filhos de Deus. Aleluia. Olha o que diz Provérbios 22:10. Quando se manda embora o zombador, a briga acaba. Cessam as contendas e os insultos. O que é que isso quer dizer? Eu quero aqui dizer para os amados irmãos e irmãs assim, quando se manda embora o caluniador, o zombador, aquele que é cheio de contenda, acaba a briga. Muitas vezes você no seu ciclo familiar, na sua empresa, onde você trabalha, no seu emprego, existe uma pessoa que causa confusão todinha. Ela é o pivô. Qualquer assunto que chega nos ouvidos dela vira um redemoinho e afeta todo mundo. Quando essa pessoa é deixada de lado, acaba a contenda, acaba a briga. Então, se você sabe que no seu meio, onde você habita, onde você é uma pessoa que se socializa, conversa, tem amizade com muitas pessoas, tem entre elas alguém que não pode escutar nada, que faz a confusão, deixe ela meio de lado. É verdade. Converse com ela também, não despreze,
mas deixe de lado, não peça opinião, não conte nada, não fale nada, para que evite com que aquela pessoa pegue. Às vezes você fala uma coisinha pequenininha, aquela pessoa transforma num redemoinho, num vendaval, num maremoto. E nós temos que evitar isso, porque isso traz dissabor, traz tristeza. Provérbios 17, 14. Começar uma discussão é como abrir brecha num dique. Por isso, resolva a questão antes que surja a contenda. O dique é uma barragem que contém água. Aí está dizendo que você começar uma discussão é como furar um buraco na barragem. A água começa a sair pouquinho, vai crescendo, quando é fé, rompe o dique. Então está dizendo, antes que essa questão cresça assim, antes que a barragem se rompa, resolva a situação. Aleluia. É verdade? Verdade. E nós temos a certeza, irmãos, porque muitas pessoas sofrem com isso. E o pior, a pessoa que planta contenda, ela nunca planta do tamanho que é a história. Ela sempre aumenta, porque isso faz parte da vida de algumas pessoas. Tem gente que é assim, gosta de, realmente de ver o circo pegar fogo. Escuta uma conversinha, bum, transforma numa conversona, daqui a pouco está aquela coisa, aquele... Ela não se preocupa com o mal-estar que vai causar nas pessoas. Essa pessoa, ela precisa de oração, ela precisa conhecer Jesus e receber o Espírito Santo na sua vida. Aleluia. Provérbios 18, 6. As palavras do tolo provocam briga e a sua conversa atrai açoites. Você está vendo aqui, aleluia, que aqui o Espírito Santo escreve através do sábio Salomão, dizendo que as palavras do tolo provocam briga. Por quê? Porque o tolo fala o que não deve. O tolo não é pacificador, é abestalhado. E a sua conversa atrai açoites. Qual é os açoites? Para ele mesmo. Porque todo mundo que provoca contenda acaba se virando contra ela mesmo. O provocador de contendas, aquele que às vezes aumenta, mente, acaba ficando como mentiroso, acaba recebendo os açoites do que plantou. Essa é a grande verdade. É a palavra de Deus que está dizendo, não é eu que estou dizendo. É a palavra de Deus, e a gente tem visto isso. A pessoa, quando ela gosta de contenda, quando ela gosta de confusão, quando ela gosta de mentira, ela vai ficando isolada, todo mundo vai se afastando, todo mundo vai deixando, daqui a pouco ela está sozinha. Por quê? Porque ninguém gosta da pessoa que planta contenda. Aleluia. Provérbios 13, 10. O orgulho só será discussões, mas a sabedoria está com os que tomam o conselho. O orgulho gera discussão. Comentário, discussão aqui é comentário, a falácia, aquela pessoa muito orgulhosa, muito soberba, as informações não são boas a respeito daquela pessoa, né? A gente tem uma vida onde você pode torná-la uma vida boa ou uma vida cheia de contenda, depende de você, de como você vai se comportar. Aleluia. E outra coisa interessante é que o sábio, ele é conhecido pelo seu silêncio. Pessoal, você pode prestar atenção, você tem um amigo, ele é meio meditativo, ele escuta as coisas. Quando ele fala, fala de paz. Quando a irmã fala, fala de paz. Aquela pessoa é tida como sábia, porque ela só dá conselho para o bem. Ela nunca instiga a confusão, a resposta. Não é verdade, amor? Verdade. Provérbio 17, 1. Melhor é um pedaço de pão seco com paz e tranquilidade do que uma casa onde há banquetes e muitas brigas. Você veja aqui que a palavra de Deus está dizendo que é melhor comer um pedaço de pão seco, com um pouquinho de água talvez, do que ter um banquete mas cheio de brigas. Para você ver como a Bíblia é importante. A palavra de Deus vai dizer que é melhor dormir debaixo de uma goteira do que com uma mulher rixosa, uma mulher briguenta. O marido briguento, o marido rixoso, tem também aqueles homens que reclamam de tudo. As pessoas que vivem reclamando de tudo, eles causam muita confusão no meio da sua família, né? A esposa está sempre com raiva, está sempre desgostosa. O homem está sempre desgostoso porque a mulher briga muito, porque contende muito. Isso é falta de sabedoria. E a sabedoria, ela é parte do princípio do temor a Deus. Olha aqui, Provérbios 3:30. Não acuse alguém sem motivo, se ele não fez nenhum mal a você. Não acuse ninguém se não fez nenhum mal a você. Para que você vai acusar? Só não fez mal nenhum, né? Olha aqui o Provérbios 15:1. Olha como é interessante. A resposta calma desvia a fúria, mas a palavra rispa desperta a ira. A resposta calma afasta a fúria, afasta a raiva. Mas a palavra ríspida, bruta,
desperta a ira das pessoas. Você sabe que muitas vezes a gente fala a mesma coisa e a maneira de falar é que irrita as pessoas. Verdade. Nós temos que ter a sabedoria para conduzir nossas vidas no meio do nosso seio familiar, da nossa família, de maneira que quando a gente chegue, as pessoas falar: graças a Deus, chegou alguém bem, bem de paz, bem tranquilo, bem sossegado, que vai trazer paz. Aleluia. Vamos orar agora. Aproveito e chamo você para orar pela sua família. Chamo você para orar, colocar sua família em oração agora, para que haja paz na sua família, porque uma família sem paz, meu Deus, como é desassossegado. Então nós vamos orar e clamar, dizendo: maravilhoso Deus, Santo e Eterno Pai, nós queremos apresentar nesta oração as famílias, Pai. Queremos pedir, Paizinho querido, Deus amado, porque Tu és o Deus da família, pedir que o Senhor encha as famílias de paz. Senhor, que as famílias sejam agraciadas com a paz, a Tua paz, Deus, porque a Tua paz é paz que excede todo o entendimento. Que Teus filhos e filhas possam sentir alegria no coração e desfrutar da paz do Espírito Santo de Deus. Senhor, dá sabedoria ao Teu povo. Ensina o Teu povo, Deus, de só falar quando for para edificar e se calar quando o momento não for de falar nada, Deus. Ensina-nos a ficar calado, pois a Tua palavra santa diz em Eclesiastes 3 que há tempo para todas as coisas debaixo deste sol que o Senhor criou para cobrir a todos. Que a gente aprenda a ficar calado nos momentos que é necessário fazer silêncio. Que a gente aprenda a se afastar quando o momento é para se afastar. Senhor, Tu sabes todas as coisas e o Senhor sabe, Deus, do que o Teu povo precisa. É por isso, Deus, que nesta oração nós estamos pedindo sabedoria, pedindo paz no meio das famílias. Que haja amor, Senhor, entre os pais e os filhos. Amor entre os netos e os avós, entre os tios e os primos. Que toda a família reine paz no meio da família, para que as mães não sofram tanto, que é quem mais sofre o impacto da contenda na família. Aleluia. É a mãe, é o pai, é quem mais sofre, Senhor, a contenda entre os filhos. E o Senhor, Tu é pai, Tu sabes, Deus, que o Senhor não gosta que Teus filhos vivam, Deus, em contendas. Então, Pai, afasta todo espírito de contenda, derrama o Teu Santo Espírito sobre o Teu povo, para que todos possam sentir a Tua maravilhosa presença. Oh, Paizinho querido, Deus amado, nosso pedido, Pai, é para que todos sejam agraciados com o poder, Senhor, que vem do Teu Santo Espírito. A iluminação desta luz maravilhosa, pois o Senhor nos tirou das trevas para a maravilhosa luz. Que o Teu Santo Espírito possa derramar sobre nós a luz da paz, do amor, da compreensão, para que possamos juntos, Deus, viver uma vida de paz. Deus, eu peço paz para todas as famílias, para a minha e para todas. Em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Amém, queridos amados. Daqui a pouco tem o culto no lar. Deus abençoe a sua vida. Um beijinho, olha, muito carinhoso nas nossas ovelhinhas queridas. Muito obrigado. Deus abençoe a sua vida. Inscreva-se aqui no canal. Compartilhe esta mensagem, esta oração. Coraçãozinho. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus Cristo e por vocês. Deus abençoe a santa igreja dele. Até daqui a pouco no culto do lar. Fiquem na paz. Deus abençoe em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém.